bem-vindos à noite de fados da Lux e da SEAT no Clube de Fado. Estamos entusiasmadíssimos porque vamos ouvir as muitas e boas vozes que o Mário Pacheco nos convidou para ouvir aqui no Clube de Fado. Junte-se a nós. De encontro à noite fechada, procurarás outro mundo mais distante, mais profundo, e onde encontres madrugada. Procurarás outro mundo mais distante, mais profundo, e onde encontres madrugada. A SEAT procura posicionar-se, não é? Para se distinguir um pouco de outras marcas através destas vertentes, seja da vertente cultural, pelos muitos eventos e pelas ações que envolvemos, seja também por esta área da música. Mas aqui na Lux também se cruza com outra coisa que eu acho que é importante referir, que é o estarmos bem com a vida, não é? É celebrar a vida, é esta parte do lifestyle que nos traz uma alegria diferente ao nosso dia-a-dia e que há que assumir como uma coisa muito positiva, que quebra as rotinas e que une as pessoas. E vamos lá ouvir o Fábio. E o ciúme embara ao abrir uma janela.